pozinho, né? Dá pra ver lá atrás, lá que faz um pozinho. Rapaz! Ó. Sensacional. É bem forte o negócio do turismo, bicicleta, de exercício. Bacana, hein? Rapaziada, que equipamento aqui nas costas. Chegamos aqui, ó. Tem um restaurante aqui famoso, bacana. Se chama Solar Jaguari. Estamos aqui no ponto final aqui, ó. Quem diria que a gente ia vir aqui na represa de ônibus. Curte, comenta, compartilha. É isso aí, se inscreve. Estamos aqui levando aqui, ó, as minhoquinhas, pá, as paradinhas aqui. Vamos dar essa caminhadinha aqui agora que ali é o... como se fosse um estaleiro, né? O pessoal guarda as coisas ali. Barco, caiaque, jet ski. Aí, ó, Estrada do Jaguari. Vem comigo. Vamos logo ali jogar uma minhoquinha ali, ó. Represa tá aqui, vamos dar uma caminhada. Parece que hoje tá até tranquilo. Que não sei bem, não dá pra dar um zoom agora. Mas parece que até uma capivara ali. Então hoje parece que tá, glória a Deus, no sossego. Aqui, ó, restaurante. Bacana, vale a pena vir conhecer. Lugar bacana. Certo, pessoal? Vamos ali, onde a gente costuma fazer as nossas fisgadas de lambari, de tilápia. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, ainda que eu não tinha me atentado, né? Será que tem outro tipo de peixe? Subiu no caminhão aí. Ah, restaurante. Isso aí. Foi aí com a gente aí. Esse é o peixinho aí. Oh! Mais um pouquinho de pozinho. Pedrinha. Vou dar um visual aqui pra vocês. Ó. Bonito, hein? Ver se a gente bate um peixinho aí. Certo? Aos novos seguidores, aos mais antigos, você que ainda não se inscreveu, que é a Represa Jaguari, Jacareí, São José dos Campos. Chegamos aqui de ônibus, depois eu vou colocar lá a descrição certinha para vocês acompanharem aí. Principalmente o pessoal aqui do Vale do Paraíba, né? O pessoal ribeirinho aqui, o pessoal que
quer vir curtir uma pescaria, né? Dar um momento de paz, reflexão. Pescaria é isso, não é só o peixe. E antes de jogar o anzol na água, montar as coisas lá, primeiramente eu quero agradecer a Deus por mais um dia de vida, por saúde, por paz, principalmente a paz. Que Deus abençoe a cada um de vocês, seus familiares, seus sonhos, seus projetos. Que Deus prolongue seus dias na terra, porque viver é bom. Isso aí, vamos fazer essa pesca aí. Vamos descer o barranco aqui agora. Vou mostrar para vocês. Acompanhe aí. Tem um barranquinho aqui para descer. Hoje eu não trouxe o tripé, acabei esquecendo. Vim meio no improviso. E é isso aí, entendeu, pessoal? Acompanhe aí. Sejam muito bem-vindos. Mais café aqui comigo, com a Fundamento Pescaria. É um prazer imenso estar com vocês. Vou dar mais uma chacoalhadinha aqui, o café tá meio daquele jeito que quando acorda muito sem o humor tá bom, sabe? Aquela bolachinha marota. Enquanto os amigos peixe não vêm, né? É isso aí. Quase meio-dia, ou meio-dia agora. E a gente não teve ação nenhuma de peixe, o sol tá saindo. A temperatura tá ficando mais agradável, acredito que até mesmo dentro da água, né? Então tá aí, vou deixar um tempo ligado, mas eu quero apresentar algumas coisas. Sempre eu tô indo para as pescas e eu levo algumas coisas alternativas, sabe? Que podem acabar trazendo soluções. Que nem no caso hoje, né, tem essa vara Arizona, né, Albatross, ela tem, se eu não me engano, 34% carbono e o resto da composição dela é fibra de vidro. É uma vara mais pesada. Tive que fazer um suporte ali porque só o ferrinho não estava aguentando o peso dela. Mas tudo bem. As outras demais varas estão todas aí também, com bicho de laranja, minhoca. Tem uma cevada com fubá, farinha de trigo, P40 e pinguão feromônio, né? E a gente vai ver aí o que vai acontecer. Então, para fazer aquela basezinha ali, cortar ela certinho, fazer uma ponta para poder ela enterrar ali no barro ali, né? Eu adquiri isso aqui, eu paguei acho que R$17 no Busca-Busca, pessoal. Ó, eu vou mostrar aí perto. É uma serra portátil muito boa. Vale a pena, é uma coisa que não é pesado para você ter no seu equipamento, para camping, para pesca. Eu aconselho, eu oriento para que você tenha, porque qualquer emergência, qualquer situação, você vai ter um recurso a mais. Eu gostei, acredito que eu vou usar muito mais vezes, né? Tem mais coisas também, só que hoje eu não vou falar de tudo, ó. Então deixando ela ali, o sol tá saindo ali, vamos ver o que acontece. Eu vi que no tempo nublado é difícil, num tempo ensolarado. Forte abraço, quero mandar um forte abraço pro meu amigo lá, Três Aventuras, do canal Três Aventuras, um abração para ele, as filhas dele, sucesso.
Já anotei seu WhatsApp. Vamos estar marcando aí da gente poder fazer uma pesca, um acampamento aí. Fora de uma situação dessa daqui, por exemplo, a dica que eu dou para você é quanto menos acesso a barco, jet ski, o local para pesca tiver, é melhor. Certo, meu amigo? Um abração no coração aí para você, família. Um abração também para o meu amigo Ronco Pescador. Ronco, tô esperando aquela pescaria que a gente vai fazer junto, hein? Para bater aquelas chapas de tilápia que nem eu vi você lá na sua residência fazendo aquela placa enorme de tilápia. Bacana. É isso aí. Abraço aí também ao pessoal lá da Thaís, o esposo dela lá, que é da Casa de Agropecuária na Estrada do Jaguari. Você que mora na Redondeza, Zona Norte, lá tem materiais de qualidade, alimentação para o seu gado, cachorro, gato, todo tipo de criação lá você vai encontrar essas rações de qualidade e num preço muito, muito, muito acessível. Para você que pesca também, você tem a oportunidade de comprar utensílios lá, como também minhoca, bichinho de laranja, com muita boa qualidade. Forte abraço a Thaís e o marido. Sucesso aí no empreendimento. Um abração também à nossa amiga lá, a Alana. Sucesso aí na escola aí de pismo aí. Forte abraço a você, a família. Obrigado ao pessoal que nos acompanha, tá bom, pessoal? Boa tarde, bom dia, boa noite, pessoal. Então, estamos aqui desde as 11h30, meio-dia, né? Estamos aqui na basezinha aqui, que eu montei, na maravilhosa, emblemática represa do Jaguari, que está com o nível de água bem baixo. Teve uma ação de peixes, vocês vão ver aí no começo do vídeo. Viram, né? Vocês viram aí no começo do vídeo. Mas teve muita movimentação de barco, de lancha. E não pretendo virar à noite aqui hoje, né? Ainda que poderia fazer alguns testes, né? De alguns itens, equipamentos, né? Para camping, para pesca que eu comprei. Um que eu achei bem positivo foi a lâmpada recarregável, né? Tá aqui ainda carregando. Fiz um teste com celular, carrega o celular também. Positivo, sensacional. Vamos ver depois o período que ficou. A exposição do sol, quanto carregou e quanto ela vai ter de autonomia. Vão dar aproximadamente umas 5, 6 horas de exposição. Mas eu também testei carregando o celular e carrego o celular. Isso para mim foi muito positivo. Adquiri no Busca-Busca, valor R$22. Muito interessante. Também mostrei para vocês a serra, né? Portátil, dobrável, que é bem levinha e eficiente. Gostei. Positivo. Aí tem para testar a pederneira, que eu já fiz uns testes em casa, funciona. Você pode acender uma churrasqueira, um fogareiro, uma fogueira, né? Sem uso de fósforo ou isqueiro. Enfim, então estou por aqui passando esse relatório para vocês. Quem não nos segue ainda, nos siga, se inscreva lá, curte, comenta, compartilha. Esse mês passado a gente esteve meio parado, né, de atividade. A gente estava mais concentrado nas outras responsabilidades, né?
Mas hoje eu decidi vir para cá, ainda vim de ônibus, aí vou mostrar para vocês também, vocês vão ver aí, né, aliás. Vocês viram, eu creio, né, no começo do vídeo aí, que é bem legal, muito rápido, da onde eu resido até aqui. Mas é isso, vamos ver se a gente tem aí pro final da tarde uma atividade positiva de peixe e que a gente possa ter essa movimentação de peixe aí para exibir no canal, tá bom, pessoal? Abraço aos antigos inscritos, os novos que estão chegando. Curta, comente, compartilha. Marcelo Sinai. Pesca, pescaria, aventura, acampamento, fundamento, pescaria. Não é só pesca, é o fundamento também. Vou deixar gravando um pouco, mas é isso. Prazer estar com vocês de novo. Se inscreva, acione o sininho, curte, comenta, compartilha. Fala de onde você está assistindo isso aí. E é isso, pessoal. Represa do Jaguari. Esperava um dia melhor, mas estamos aí em inverno, né? A parte quente agora é esse horário aqui. Graças a Deus saiu um sol. Eu espero que mais uma hora ou duas aí a gente possa filmar ação de peixe aí. Eu vou fazer uso daquele instrumento para poder fixar a lâmpada aqui, que ela carregou, é bem bacana. Quando ela termina de carregar por completo, ela pisca em vermelho. Muito legal isso aí. E foram em termos de 4, 5 horas para dar carregamento total. Eu não sei a autonomia dela. A gente vai descobrir isso aí até junto. Mas é isso aí, pessoal. Tá bom? Continua o vídeo aí. E vamos em frente. Fundamento pescaria. Mais que pesca. Um estilo de vida. Agora vou mostrar para vocês aqui a pederneira. É um instrumento feito de magnésio. E aí a gente vai tentar atear fogo aqui. Eu vou tentar fazer um esqueminha, né? Vamos supor, está na represa e precisa atear fogo porque você quer fazer um peixe, quer fazer uma janta, você não tem fósforo.
mostrar para vocês aqui de novo. Da Luatec. Ó, magnésio, suporte, o riscador, ó. Bem estruturado, bem feitinho. Você tem fogo para cozinhar, para qualquer coisa. Só muito cuidado nesse período de seca, né? Para você não fazer uma fogueira maior do que você desejava, certo? Caso passasse a noite aqui pescando, né? Mas eu não tô muito não, assim. Fogueirinha aí, pessoal. Sejam bem-vindos à fogueirinha do Fundamento Pescaria. Vocês viram? Aqui não tá ventando. Não tem correnteza. Ah, peguei. Peguei, tá gravando aí. Vamos ver o que nós temos aqui. Peguei. Tem, filhão. Rapaz, eu acredito que é um nhacundá grande. É um nhacundá mesmo de responsa. Já vou mostrar para vocês aí. Não é pequeno, não. Bateu dessa vez e ficou. Pessoal. Já vou levar ele aí. Ó. Pena que ele... filho, você vai ter que virar sacrifício. Eu vou mostrar ele aí. Pera aí. Deixa eu me livrar disso aqui, ó. Esse aqui não vai escapar, não. Infelizmente ele engoliu o anzol. Não deu bom pra ele. Infelizmente não deu bom pra ele. Bom, a versão do peixe. Vou mostrar pra vocês aí, ó. É um nhacundá. Ele é da família do tucunaré. Não é um nhakundazinho igual o Oliveira e a esposa dele gostam de pegar, sabe? É um nhacundá de presença, ó. Tá meio sem luz aí. Esse é bom. É diferente. Escapou, tá aqui. Mais um nhacundá. Pessoal, deixa eu só apoiar aqui. Bacana que teve essas duas ações de peixe aí. Os nhacundás estão atacando. Aí, ó, outro nhacundá de presença. Esse pegou na pontinha da boca. Mas tá aí, ó, que bacana. Certo? Ou é um nhacundá. Eu acredito que seja um nhacundá. Mas do bom, hein? Ó. Devagarzinho. Pessoal. Mais um nhacundá de presença. Nhacundá mesmo, verdade. Ó. Que bonito. Espero que ele não tenha
engolido. Infelizmente, mais um. Aqui. Bom, pessoal, e foi isso. Nesta noite eu não tinha levado uma faca, não tinha como me proteger e algo desceu o mato caminhando. Não sei o que era, ainda tirei algumas coisas no caminho e aí acabou deslizando no barranco. Não sei o que era. Mas enfim, é isso. Vou deixar aqui agora por escrito o ônibus que eu peguei, o primeiro horário e o último horário. Ok? Fica aí para dica para o pessoal do Vale do Paraíba, aí, São José dos Campos, Jacareí e regiões aqui da região norte. Ok, pessoal? E é isso. Esse foi o fim de mais uma pescaria na represa do Jaguari.